Nosso amaciante Teiu caseiro. Eu vou estar fazendo ele baseado no sabonete Francis. Eu sempre utilizo esse sabonete para estar fazendo minhas receitas de amaciante, que ele fica uma base ótima para o amaciante. Então aqui na minha bacia eu tenho 3 unidades do sabonete Francis. Ó, cada um contém 90 gramas. Eu estou utilizando esse cerejeira do Oriente. Ele é muito perfumado, muito cheiroso. E eu já ralei aqui para adiantar todo o processo, pessoal. Então aqui eu tenho as 3 unidades raladas certinha. 9,5 litros de água. Ó, aqui na minha jarra eu tenho 1,5 litro de água. Eu já reservei lá para o finalzinho da receita 8 litros de água, temperatura ambiente. Então eu vou iniciar com 1,5 litro. No decorrer da receita vocês vão ver o passo a passo do restante aí, ó. 150 ml de vinagre de álcool. Ó, pode ser o vinagre da sua preferência, da marca da sua preferência. O vinagre, ele vai entrar para amaciar as roupas e ele tem o efeito de cortar a espuma do sabonete, cortar a função do sabonete. Aí ele vai tirar totalmente a espuma e já vai ajudar a higienizar e amaciar as nossas roupas aí. Você pode utilizar o da marca da sua preferência. Ó, aqui praticamente já quase que acabou o meu aqui, ó. Eu tô utilizando dessa marca, mas pode ser a marca da sua preferência aí. Como nosso amaciante é um amaciante Teiu e eu não encontro com facilidade a essência para amaciante aqui na minha cidade, então eu vou estar utilizando no lugar da essência o próprio amaciante. Ó, aqui eu vou utilizar 500 ml do amaciante Teiu. Esse aqui, ele é super cheiroso. Aqui vem 2 litros, mas não precisa você utilizar. Aliás, se você quiser utilizar esses 2 litros todo, pode utilizar, mas não é necessário. Só 500 ml já vai soltar totalmente o cheirinho dele no nosso amaciante. Então vou utilizar 500 ml. Eu vou deixar para medir na hora de utilizar para ele não ficar perdendo o cheiro aqui, ó. Mas lembrando que você pode utilizar o amaciante Teiu da fragrância da sua preferência. Tem diversos tipos no mercado. E tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira desse corante aqui no canal. Deixar passando nesse card aí em cima, é super fácil de ser feito, super simples, só vai um ingrediente. E como eu não tenho o corante rosa no momento, eu vou estar utilizando um pouquinho desse vermelho aqui, se necessário, né? Porque como o sabonete é rosa e o amaciante também, pode ser que nem precise de corante aí, ó. Então, pessoal, eu vou iniciar na minha panela aqui de alumínio. Como é uma receita de amaciante, não tem problema nenhum você levar o alumínio diretamente para o fogo. Eu vou estar adicionando sabonetes.
A gente vai estar preparando a base para o nosso amaciante. Eu vou vir aqui com 1,5 litro de água, que eu já medi na jarra aqui. Eu vou levar ao fogo para ele se dissolver completamente aqui na água. Aí assim que dissolver, eu vou deixar esfriando. Para ele ficar bem consistente e formar a nossa base. E assim que dissolver, pessoal, completamente, eu vou estar deixando esfriar e ele vai ficar super consistente aí. E assim vai estar formada a nossa base do nosso amaciante. Então vamos lá para o fogo agora. Então, pessoal, já trouxe aqui para o fogão. Ó, vou ligar o fogo. E eu vou mexer aqui até que se dissolva completamente. Fica uma mistura totalmente líquida aí, ó. Vamos lá. É bem rapidinho esse sabonete. Ele é bem fácil de dissolver. Pessoal, já dissolveu completamente. Ó, meu sabonete tá totalmente frio aqui. Como vocês podem ver, levanta um pouquinho de espuma. É totalmente normal esse processo. Ó, vou apagar o fogo agora. Eu vou deixar descansar, pessoal, até esfriar completamente. Assim que esfriar, que ficar meio que uma gelatina, só que bem mais dura, aí eu volto pra gente continuar a nossa receita. Então você deixa esfriar por completo, vai ficar bem consistente. Aí é o momento exato da gente continuar passo a passo do nosso amaciante. Assim que descansar, vai acabar de formar a nossa base pra nossa receita aí, ó. Vou deixar descansar e já já eu volto. Então, pessoal, eu já deixei descansar aqui, ó, o meu sabonete. Ele fica super consistente dessa forma mesmo, ó. Eu vou estar partindo ele aqui ao meio, certinho, meio que dividindo. E vai vir o próximo passo da nossa receita aqui, ó. Nós vamos pegar toda essa base, bater no liquidificador para ela ficar bem líquida. E vamos passar para nossa bacia aqui, ó. Ó, aqui eu vou bater em duas vezes, né? Dividir para bater em duas vezes, porque o meu liquidificador ele não consegue bater isso tudo. E aqui na minha bacia eu já separei os 8 litros de água que a gente vai estar utilizando. Aqui tem 1,5 e aqui tem 8, então soma um total de 9,5 litros de água. Eu vou fazer o seguinte aqui, eu vou desses 8 litros, não tem quantidade exata, é só uma quantidade pra gente bater mesmo, pra deixar tudo isso líquido. Então eu vou vir aqui com o recipiente, ó, pegar um pouco de água. Ó, já peguei aqui um pouco de água. Essa água que eu peguei pode ser uma quantidade aleatória. Eu vou estar utilizando pra bater essa base aqui, ó. Então não precisa ser uma quantidade específica. Vou vir com o liquidificador e vou estar colocando aqui, pessoal, metade da nossa base. Vai ficar nessa consistência mesmo aqui, é totalmente normal. Ó, passei metade pra cá. Eu vou colocar um pouco da água. Vou colocar todo o vinagre pra bater juntamente aqui o meu liquidificador. Você pode dividir, colocar meio a meio, mas eu vou colocar todo. Você poderia colocar também metade agora e metade com essa outra base. Vou estar batendo aqui para ficar tudo líquido, pessoal, e homogêneo aí. Vamos lá, vou bater aqui, é bem rapidinho. Bati um pouco aqui, como vocês viram, ficou um pouquinho da base. Ó, eu vou passar a minha espátula aqui pra ele bater 100%. Já tá tudo bem líquido, tá batendo mais um pouquinho aqui. Já bateu aqui, pessoal. Ele vai ficar dessa forma. Aqui eu vou vir, já vou passar pra minha bacia aqui, ó.
mesmo processo com esse restante da base. Vou passar aqui para o meu liquidificador. Vou colocar aqui o restante da água, pessoal, que eu separei. E eu vou bater agora, fazer o mesmo processo. Como eu falei pra vocês, eu poderia ter colocado metade do vinagre da outra vez que eu bati, metade agora, mas eu já coloquei ele de uma vez. Vou tá batendo agora novamente aqui, ó. Já bateu, pessoal, é bem rápido. Eu já acabei aqui o processo com o meu liquidificador. Eu vou vir agora passando essa misturinha aqui pra a minha bacia aí, ó. Então, pessoal, ó, já passei aqui totalmente pra a minha bacia, ó. Eu vou mexer um pouquinho aqui pra nossa base se misturar com a água completamente. Eu vou tá mexendo com o fouet, que vai facilitar todo o trabalho. Tá pegando álcool para borrifar um pouquinho nessa espuma, pessoal. Vou borrifar aqui, ó, para dar uma baixada nessa espuma aqui, além do vinagre, necessita de você borrifar um pouquinho de álcool. Eu vou tá acrescentando o amaciante, pessoal. Medir aqui, ó. Do amaciante Taiu. Vocês podem ver que ele é bem grosso. Vou estar adicionando ele aqui, ó, misturando com o nosso amaciante. Já misturei aqui, pessoal. Como eu falei pra vocês, poderia ser que eu colocasse corante. Olha a cor que ele ficou aqui, ó. Eu vou deixar ele nessa cor original. Vou borrifar um pouco mais de álcool. Tem um pouquinho de espuma, mas essa espuma ela vai assentar completamente. Eu vou estar mostrando para vocês a consistência dele com o meu recipiente aqui, ó. A consistência dele, pessoal, é igualmente a consistência do amaciante do mercado. No caso, o Taiu do mercado, ele é um pouco mais grosso. Mas aqui a consistência de um amaciante da indústria é exatamente essa. Aqui você pode estar acrescentando um pouco de álcool, se você quiser também. Mas é totalmente opcional. Olha a consistência aí, ó, super perfumado. Como eu falei pra vocês, se você quiser colocar essência, você pode estar colocando também. Eu vou estar passando agora para os meus recipientes aqui. Eu vou pegar minhas garrafas, vou estar passando aí, vocês vão ver certinho. Uma quantidade ótima. Aqui a gente tem mais de 10 litros de amaciante. Eu vou estar pegando meus recipientes e já volto aí. Já peguei minhas garrafas aqui, ó, pessoal. Vou estar passando agora para os meus recipientes. Se caso precisar de mais algum, eu pego aqui uma garrafa PET aí. Vamos lá. Thank you.
Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó. Deu essas duas garrafas, galões de 5 litros. E me rendeu mais 1 litro aqui, ó, na garrafa PET. E amaciante super perfumado. Não vou colocar uma quantidade para você utilizar, porque vai depender de como você gosta suas roupas. Se você gosta das roupas mais perfumada, você utiliza mais. Se você gosta com cheiro mais suave, você utiliza um pouco menos. E o vídeo de hoje, pessoal, foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, que é uma receita ótima, rende bastante. Aqui me rendeu 11 litros, eu tinha falo mais que 10, mas realmente chegou aos 11. E você vai utilizar pouquíssimos ingredientes. É uma quantidade bem pequena do próprio amaciante, que você pode estar substituindo por essência. Então, se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite, às 20 horas. Então, já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. Dê uma olhada na descrição do vídeo, tem várias informações importantes aí. Então, já olhem, tem os ingredientes, as quantidades certinhas. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!